Boa tarde a todos e a todas. Reaberta a sessão, passamos à ordem do dia. Vamos fazer a inversão de pauta, vamos votar primeiramente os pedidos de informação e moções. Pedido de informação 388, de iniciativa do deputado Emerson Stein, solicitando ao secretário de Estado da Proteção e Defesa Civil informações acerca do termo de compromisso firmado com o município de Biguaçu para o fornecimento de kit de transposição de obstáculos em concreto. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Pedido de informação 389, iniciativa deputada Luciane Carminati, solicitando ao secretário de Estado da Educação informações acerca da distribuição de absorventes na rede pública estadual de ensino. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por maioria. Pedido de informação 390, iniciativa deputado Matheus Cadorim, solicitando ao secretário de Estado da Infraestrutura e Mobilidade informações acerca da construção de uma quadra poliesportiva na Escola de Educação Básica Dom Pio de Freitas, localizada no município de Joinville, em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontra. Aprovado por unanimidade. Moções. Moção 1398, a pedido do autor, deputado Padre Pedro Baldiceira, está sendo retirada de pauta. Uma moção extra-pauta, moção 1400, de autoria do deputado Emerson Stein, manifestando apelo ao excelentíssimo senhor André Carlos Alves de Paula Filho, ministro da Pesca e Aquicultura, que atenda às demandas dos pescadores artesanais do litoral norte catarinense, em discussão. Não havendo quem queira discutir em votação, deputados que aprovam, permaneçam como se encontra. Aprovado por unanimidade. Votação da redação final do projeto de lei 286/2019, autor deputado Altair Silva, dispõe sobre a permanência de equipe de assistência médica e ambulância nos locais de realização de provas de vestibulares, concursos públicos ou privados, shows e outros eventos similares no âmbito do Estado de Santa Catarina. Em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Votação da redação final do projeto de lei 311/2022, autor deputada Ana Campagnolo, altera o anexo único da lei 18.278/2021, que consolida os atos normativos que concede o título de utilidade pública estadual no âmbito do Estado de Santa Catarina para o fim de declarar de utilidade pública estadual a Associação Na Garopaba, Mundo Melhor, de Garopaba. Em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontra. Aprovado por unanimidade. Votação da redação final do projeto de lei 91/2023, autor deputado Emerson Stein, declara de utilidade pública a associação Nascendo Chegue e Abrace, de Balneário Piçarras, e altera o anexo único da Lei 18.278/2021, que consolida os atos normativos que concede o título de utilidade pública estadual no âmbito do Estado de Santa Catarina, para fazer constar nele o nome de tal entidade. Em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Discussão e votação em primeiro turno do projeto de lei complementar PLC 35/2019, autor deputado Mauro de Nadal, altera o artigo 1º da lei complementar número 204/2001, que cria o Fundo Estadual de Sanidade Animal e adota outras providências, com emenda substitutiva global e pareceres favoráveis das comissões de Constituição e Justiça, relator deputado Valdir Cobalcini, Comissão de Finanças e Tributação, relator deputado Márcio Machado, Comissão de Agricultura e Política Rural, relator deputado José Milton Schaefer. Em discussão.
Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Discussão e votação em turno único do projeto de decreto legislativo 5/2023, autor comissão especial. Aprova a indicação do nome de Ademir Isidoro para o cargo. Senhor presidente. Aprova a indicação de Ademir Isidoro para o cargo de diretor de saneamento básico e recursos hídricos da Agência de Regulação de Serviços Públicos de Santa Catarina, ARESC. Parecer favorável da comissão especial. Relator, deputado Antídio Lunelli. Pela ordem, com a palavra, deputado Fernando Krenning. Senhor presidente, hoje, em conversa com a nossa bancada do MDB, a gente solicita, se possível, que a gente possa jogar essa indicação, essa possibilidade de indicação, para uma próxima sessão, justamente porque a gente está fazendo alguns levantamentos ainda para fazermos a avaliação do nosso voto. Não havendo nenhuma objeção, a gente retira de pauta. Vocês me perdoem a falha, eu acabei fazendo a condução de votação no projeto anterior, que é um PLC. Eu não fiz a votação nominal dos senhores e senhoras deputados. Me permitam retroceder a esta votação, porque ela fica sem efeito em virtude de não ter sido adotado o rito correto para a votação. Então, novamente, em discussão. Em primeiro turno, projeto de lei complementar 35/2019, de autoria do deputado Mauro de Nadal, altera o artigo 1º da lei complementar 204/2001, que cria o Fundo Estadual de Sanidade Animal e adota outras providências, com emenda substitutiva global e pareceres favoráveis das comissões de Constituição e Justiça. Ao relator, deputado Valdir Cobalcini. Comissão de Finanças e Tributação, relator, deputado Márcio Machado. Comissão de Agricultura e Política Rural, relator, deputado José Milton Schaefer. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, peço assessoria que abra o sistema para que os senhores e senhora deputada possam exercer seu direito de voto. Consulto, senhores deputados, se todos exerceram seu direito de voto. Ainda não. Cerrada a votação, colho o resultado. 32 votos sim, nenhum voto não, uma abstenção. Está aprovado em primeiro turno. Discussão e votação em turno único da mensagem de veto número 3/2023, autor Governo do Estado. Veto total ao projeto de lei 420/2019, que institui o programa de recuperação de dependentes químicos no sistema prisional do Estado de Santa Catarina. Parecer da Comissão de Constituição e Justiça pela rejeição do veto. Relator deputado Thiago Zilli, em discussão. A palavra líder de governo, deputado Massocco. Senhor presidente, demais deputados, pessoas que nos acompanham, reforçando aqui a manutenção do veto, muito embora positivo o que o projeto de lei prevê, porém, o que está se aplicando aqui já está sendo aplicado no Estado. A CESA aqui apontou diversos motivos para o veto,
em relação à ausência de interesse público. Já há uma rede de atendimento para esses casos, previamente organizados pelo SUS, de forma que o projeto intromete nessa dinâmica. Há uma rede de saúde mental extremamente complexa para atendimento desses casos. Há uma portaria do Ministério de Saúde exclusiva sobre atendimento do sistema prisional, portaria essa interministerial de 1º de 2 de janeiro de 2014. Tendo em vista que já há e já está em funcionamento, não há necessidade de um outro projeto para conflitar. Então, peço apoio aos demais nobres pela manutenção do veto. Com a palavra o relator, deputado Thiago Zilli. Senhor presidente, senhores deputados, esse é um projeto de lei da deputada Ada De Luca, que conhece muito o sistema prisional, e isso não acarreta em criação de despesa nenhuma. O Estado já tem os meios para poder realizar esse programa. É simplesmente um programa que o preso pode aderir por voluntário e seria a prestação de atendimento, de cursos, num espaço que as penitenciárias já têm, não cria despesa nenhuma, não é contra o interesse público. Então, é uma forma de poder ajudar aqueles dependentes químicos que estão presos, que querem participar de um programa. Não será criado cargo nenhum, nem despesa nenhuma para o governo e não fere o interesse público. Por isso que nós pedimos a derrubada do veto e a manutenção desse projeto de lei. Obrigado. Para discutir, com a palavra o deputado doutor Vicente Caro Preso. Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, eu vejo esse projeto como um complemento, porque, na realidade, nós estamos ali dentro das pessoas encarceradas, cumprindo pena, justamente no olho do furacão. 90% praticamente, Sargento Lima, que lida muito com a segurança, são decorrentes da droga. O grande problema dos gastos inacreditáveis com segurança pública são justamente da droga. É lógico que a gente sabe da dificuldade de botar na cabeça, muitas vezes, de pessoas, mas é uma tentativa mais que se faz, sem gastar dinheiro e tentando ser objetivo, tentando complementar todas as políticas já existentes durante o período que a pessoa está cumprindo pena. Então, eu não vejo uma dificuldade maior do governo poder ajudar nesse sentido. E até de quem veio o projeto, deputado Antídio, é meritório, porque quem esteve e quem... da onde veio... a origem é da Ada De Luca, que conviveu com essa situação a vida inteira. Então, ela pode, de uma maneira assim, muito objetiva, tentar ajudar nessa política de fazer com que haja uma redução do consumo de drogas, enfim. Muitas vezes a gente pensa, será que é chover no molhado? Eu acho que não. Nós temos que acreditar até o fim que a pessoa possa se recuperar e o Estado possa, de uma maneira ou de outra, ajudar nesse sentido. Para discutir a matéria... Só um segundo, deputado Massocco. Sargento Lima, Vossa Excelência, vai discutir a matéria? Preferência de Vossa Excelência, na sequência, a gente ouve o líder do governo. Ótimo. Presidente, que pese a boa intenção da autora e do relator, é assumir que tem droga dentro do presídio, que já é uma... falha do sistema. Acho que a correção disso já é se debruçar isso numa preocupação maior de que esse tipo de situação ela não seja algo normal e aceitável. Olha, eu não vou chegar aqui no exagero e dizer que para preso está bom oxigênio e água, de forma nenhuma. Ele tem que voltar reabilitado para a sociedade. Porém, criar-se um programa para retirar ele lá de dentro... é assumir, com todas as letras mesmo, de que realmente ele consegue acessar a droga dentro do presídio. Então, a gente tem que tomar um cuidado muito grande com isso, olhando por esse prisma aí. E não pode ser uma realidade, não pode ser algo que seja comum se aceitar uma realidade como essa. Existe falha, então, no sistema, que ele tem que ser, sim, reabilitado,
de todas as formas, ser devolvido para a sociedade, isso é indiscutível. Eu duvido que alguém aqui dentro aqui pense o contrário, né? Mas, e sem contar que também ele confronta a questão da inconstitucionalidade, né? Quem tem que... essa é uma proposta que deveria partir do Executivo e não do Legislativo. É bem claro ali no artigo 5º. Então, a gente tem que estar olhando muito bem ali quais são as nossas atribuições, e ela realmente foge das nossas atribuições, e nós estamos aqui assumindo que tem droga dentro do presídio, quando a gente poderia estar trabalhando a origem do problema, e não o resultado dos problemas. Seria isso aí, presidente. Por isso que eu pelo menos, vou votar pela manutenção do veto. Para discutir a matéria, com a palavra o deputado Maurício Kudilark. Senhor presidente, o problema é que essa legislação é conflitante com a legislação federal. Existe legislação que regulamenta o atendimento ao sistema prisional, há uma rede extremamente complexa desses atendimentos, inclusive o SUS também tem regulamentação para quando é caso de pessoas do sistema prisional, e essa nossa legislação é conflitante com essas normas federais. Por isso, dou veto, que tem boa vontade, mas nada ajuda o sistema prisional e os próprios usuários de droga. Para encaminhamento, eu voto com a palavra ali de governo, deputado Massocco. Só para complementar, senhor presidente, como falei anteriormente, o projeto, faço coro aqui, deputado Caro Preso, aos demais, aos Zilli, o projeto ele é interessante, é importante, mas, como disse, ele já é contemplado, inclusive, nessa questão que se trata dentro do presídio. Então, eu peço aos nobres que seja mantido o veto, justamente para não conflitar o projeto, a lei que já existe. Ainda para discutir a matéria, com a palavra o deputado Maurício Peixe. Presidente, eu quero corroborar com o líder do governo e aqui citar o Anderson Lima, que ele é superintendente da prisional de Joinville e que está realizando um excelente trabalho. E o que recupera um preso, que leva, inclusive reduzir pena, é o que está sendo feito. Por exemplo, o Hospital Infantil em Joinville, totalmente recuperado, limpo, organizado. Hospital Regional de Joinville, cuidado, limpo, pintado. É a APAE de Joinville, tudo realizado com eles. Em Joinville tem um sistema agora, que é o único, que vai ter o primeiro, que é o Instituto Davidson, que, através de um sistema igual que está sendo proposto, faz por computador. Então, tem acesso preso ao computador, ele não sabe com quem está falando, mas que tem orientação para não entrar nas drogas, não ter atividade que sabe que é pior para ele. Então, esse sistema funciona. Então, quero deixar aqui minha declaração de voto, lógico, acompanhando o veto do governador, porque já temos todas as medidas necessárias para realizá-los. Obrigado. Para discutir a matéria, com a palavra o deputado Fernando Kreling. Encaminhamento, senhor presidente. Apenas encaminhando a bancada do MDB, como nós temos esse posicionamento do deputado Thiago Zilli, até o voto dele favorável à derrubada na comissão, eu deixo a bancada liberada. Então, nós faremos as escolhas individuais. A palavra o deputado Marquito. Senhor presidente, eu queria primeiro informar que o objeto do veto ele é muito pautado referente à resolução 487 de 2023 do Conselho Nacional de Justiça, que acaba determinando, né, que os hospitais de custódia, os tratamentos internos no sistema penitenciário sejam fechados e substituídos por equipamentos da rede de atenção psicossocial. Nós tivemos recentemente o lançamento da Frente Parlamentar da Saúde Mental com a presença de representantes do Ministério da Saúde e, na ocasião, estivemos junto com a promotoria do Ministério Público de Santa Catarina, que já instalou uma comissão interinstitucional e também de diferentes setores da administração pública do Estado para dar andamento a essa substituição dentro do sistema penal. Então, eu acredito que a justificativa jurídica
é para cumprir a resolução do Conselho Nacional de Justiça. Portanto, eu votarei pela manutenção do veto. Não havendo mais quem queira discutir em votação, peço assessoria que abra o sistema para que os senhores e a senhora deputada possam exercer seu direito de voto. Quem vota sim, mantém o veto. Quem vota não, rejeita o veto. Cerrada a votação, colho o resultado. 21 votos sim, 12 votos não, nenhuma abstenção. Está mantido o veto. Discussão e votação em turno único da mensagem de veto 4/2023, autor Governo do Estado. Veto total ao projeto de lei 352/2022, de autoria do deputado Luiz Fernando Vampiro e outros, que altera as leis número 18.029/2020 e 17.763/2019, para compatibilizar a legislação às disposições do convênio ICMS número 73/2020. E suas alterações adotadas no âmbito do CONFAS estabelece outras providências. Com parecer da Comissão de Constituição e Justiça pela rejeição do veto. Relator deputado Volney Weber, em discussão. Com a palavra o deputado Massocco. Senhor presidente, demais colegas aqui, nobres deputados e deputadas, esse projeto já esteve recentemente aqui e ficou acordado que após o convênio do CONFAS, o Executivo enviaria para essa casa a questão do subsídio do vinho. Pois esse projeto ele contempla muito mais do que o vinho. Cerâmicas, entre outros. Está vindo para essa casa já, no Refis e no programa Refim, a contemplação do que o veto está aqui estabelecendo. Temos uma reunião amanhã, inclusive com participações de deputados dessa casa, para finalizar os detalhes aqui, e para que seja contemplado. Em relação ao vinho, assim que o CONFAS autorizar o convênio, também virá para casa para poder realmente atender essa classe que tem dificuldade de competitividade dentro do Estado de Santa Catarina. Então, eu peço que seja mantido o veto. Para discutir a matéria, com a palavra, deputado Volney Weber. Desculpa, presidente. Sim, deputado. Se eu posso, novamente. Como há essa reunião amanhã, eu peço a retirada de pauta para que depois fique mais bem esclarecido. Entendo ser melhor para o momento. Consulto os senhores deputados se temos alguma objeção à retirada de pauta. Essa matéria já foi retirada uma vez, condicionada a essas deliberações do governo e do CONFAS. Ok? Retirada de pauta. Discussão e votação em turno único da mensagem de veto número 5/2023, autor Governo do Estado. Veto parcial ao projeto de lei 221/2021, que cria o programa de estímulo à criação de parques industriais no Estado de Santa Catarina. Parecer da Comissão de Constituição e Justiça pela manutenção do veto. Relator deputado Márcio Machado, em discussão. Com a palavra o líder de governo, deputado Massocco. Senhor presidente, novamente, o projeto ele é bem intencionado. É compreensível, porém é o seguinte, o veto ele é parcial, recaindo tão somente sobre uma disposição concernente a imóveis municipais, o que invade a competência municipal, e sobre o dispositivo que dá prazo para a regulamentação do que é inconstitucional. Então, peço para que seja mantido o veto.
Não havendo mais quem queira discutir em votação, peço à assessoria que abra o painel para que os senhores deputados possam exercer seu direito de voto. Quem vota sim, mantém o veto. Quem vota não, rejeita o veto. Cerrada a votação, colho o resultado, 31 votos sim, 3 votos não, nenhuma abstenção, está mantido o veto. Discussão e votação em turno único da mensagem de veto 6/2023, autor Governo do Estado. Veto total, projeto de lei 288/2022, que dispõe sobre frequência de monitoramento das medições das emissões atmosféricas por fontes fixas geradas a partir dos processos de combustão relacionados à atividade de fabricação de telhas e tijolos e de outros artigos produzidos com barro cozido. Parecer da Comissão de Constituição e Justiça pela rejeição do veto. Relator, deputado Napoleão Bernardes, em discussão. Com a palavra, deputado Massocco, líder de governo. Senhor presidente, demais membros da mesa, novamente. Esse projeto, eu entendo ser positivo pela dificuldade que essa categoria apresenta. Conversei com o governo, conversei com os procuradores. Tem uma questão que diverge o CONSEMA do Código do Meio Ambiente. A bancada, certamente o líder vai se manifestar. Entendo ser positivo, muito embora aprovado aqui ele possa sofrer talvez uma dinha à frente. Mas eu vou votar aí com a concordância. Foi um projeto construído para essa casa, com o governo anterior, e que, de fato, atende essa categoria que sofre e sofre muito. Então, o meu voto aqui vai, conforme alinhado já com o governo, pela manutenção, ou seja, rejeição do veto. A palavra, deputado Marcos Vieira. Senhor presidente, e que bom que o atual governo, ele reconhece de que tem que ser derrubado o veto feito no governo passado. Isso trata-se, na verdade, de um veto do governo passado, em razão de um grande acordo feito nesta casa, incluindo com a audiência pública, para equalizar um grande problema existente até então e perdura até hoje nas chamadas... nas indústrias de cerâmica vermelha, que é a fabricação de telhas e tijolos. Olha, senhor presidente, o licenciamento ambiental de uma indústria de fabricação de cerâmica vermelha é de 4 anos. E, na verdade, o forno que fazia essa indústria funcionar não tinha uma validade de licenciamento ambiental. Poderia ser de 6 meses, de 1 ano, de 2 anos, conforme a fiscalização do Instituto do Meio Ambiente. E a proposta feita, depois de muita discussão nesta casa, depois de muitas reuniões com o IMA de Santa Catarina, chegou-se à conclusão de que se devesse fazer a paridade. O mesmo tempo de licenciamento de uma indústria de fabricação de cerâmica vermelha é o tempo de duração de uma... de um licenciamento de um forno desse. E mais, uma indústria cerâmica dessa pode não ter um forno só, ela pode produzir com 3, 4, 5 fornos. Ou seja, então, todas elas poderiam ter épocas diferentes de licenciamento. E mais, com um custo altíssimo de licenciamento. Então, nada mais justo do que fazer com tempo normal. Licenciamento de um forno, licenciamento da indústria. Foi feito isso, foi feito projeto de lei. E antes foi publicada uma portaria, que eu quero crer que o deputado Carlos Humberto vai fazer questão
de tratar sobre isso. Então, a portaria que o deputado Carlos Humberto vai fazer referência diz referência ao projeto de lei. Por isso, da necessidade da derrubada desse veto. É muito importante para a indústria cerâmica vermelha de Santa Catarina. Com a palavra, o deputado Carlos Humberto. Presidente Mauro, nobres deputados, complementando o que o líder do governo e o nobre deputado Marcos Vieira colocaram sobre a mensagem de veto, a gente vem aqui liberar a bancada do Partido Liberal, acompanhando o líder do governo, até porque a portaria do IMA 222 de 2021, ela já estabelece os prazos para essa atividade. Dessa forma, fica liberada a bancada do Partido Liberal. Obrigado. Não havendo mais quem queira discutir... Senhor presidente, para encaminhamento é voto, encaminhamento com a palavra, deputado Fernando pela Crelli. Derrubada do veto, o MDB vota pela derrubada. E só lembrando, o deputado Marcos Vieira frisou bem, o governo passado fez o acordo e ele mesmo vetou. Então, realmente, não tem como a gente acordar algo e não cumprir. Em votação, peço assessoria que abra o sistema para que os senhores e senhoras deputados possam exercer seu direito de voto. Sim, quem vota sim, mantém o veto. Quem vota não, rejeita o veto. Como vota a bancada de oposição ao governo, liderada pelo deputado Fabiano da Luz? Consulto, senhores deputados, todos exercerem seu direito de voto. Cerrada a votação, colho o resultado. 2 votos sim. 31 votos não. Está rejeitado o veto. Discussão e votação em turno único da mensagem de veto 23/2023, autor Governo do Estado, veto total ao projeto de lei complementar 27/2022, que dispõe sobre a conversão de licença-prêmio de saldo de férias dos integrantes do quadro de pessoal da Defensoria Pública do Estado de Santa Catarina em pecúnia. Parecer da Comissão de Constituição e Justiça pela rejeição do veto. Relator deputado Volney Weber, em discussão. Com a palavra, o líder de governo, deputado Massocco. Senhor presidente, tive uma reunião, inclusive, recentemente, com o pessoal da Defensoria Pública. Há algumas divergências ainda. Eu acredito que é muito importante mais uma reunião com o governo. Me propus, juntamente com o pessoal da Defensoria, com alguns líderes de bancada, de outros partidos também, para que a gente possa fazer uma nova reunião com o governo. E, para tanto, eu peço a gentileza dos nobres para que dê tempo que a gente possa fazer essa nova reunião. Peço a retirada do projeto. Palavra do deputado Marcos Vieira. Senhor presidente, é um veto importante e que está prejudicando toda uma categoria. Por que faço essa menção, senhor presidente? No mesmo dia em que votamos pela conversão em pecúnia da licença-prêmio da Defensoria Pública, nesse mesmo dia, nós votamos, senhor presidente, a transformação de licença-prêmio em pecúnia dos funcionários da Assembleia Legislativa, do Tribunal de Justiça de Santa Catarina, do Ministério Público de Santa Catarina e também do Tribunal de Contas do Estado de Santa Catarina. Oposição e governo votaram de comum acordo, sem voto divergente. Pois bem, acontece... Pode ter 2 votos contra, ok. Vamos lá. Acontece, senhor presidente, senhoras deputadas, senhores deputados, que na hora de fazer a sanção, o governo fez a sanção do projeto do Tribunal de Contas, do projeto do Ministério Público, do projeto do Tribunal de Justiça, do projeto da Assembleia, e vetou... da Defensoria Pública.
o argumento principal. Entende o governo de que a Defensoria Pública pertence ao Poder Executivo do Estado de Santa Catarina. E, em razão disso, o poderá estar criando um efeito cascata com outras categorias do Poder Executivo. Salvo o maior juízo, o Ministério Público, o Tribunal de Contas, a Assembleia e o Tribunal de Justiça têm percentuais, recebem do Odesto. Diferentemente da Defensoria Pública, que não recebe. Esta é a única diferença. Mas ambos os órgãos, todos são criados pela Constituição Federal. E mais, senhor presidente, a única diferença é que a Defensoria Pública não tem percentual, mas tem orçamento. E constitucionalmente, e também por decisão do Supremo Tribunal Federal, a Defensoria Pública é obrigada a receber o duodécimo no mesmo dia que recebe a Assembleia, que recebe o Poder Judiciário, que recebe o Ministério Público e que recebe o Tribunal de Contas, que é o dia 20 de cada mês. Ora, dia 20 de cada mês. Ora, não há preocupação, porque o defensor público tem que cumprir o orçamento do Estado. Não pode extrapolar. Se tentar extrapolar, a máquina fecha automaticamente. Como aqui na Assembleia, se tentar extrapolar, Vossa Excelência fecha a torneira automaticamente. Não tem como. A lei de responsabilidade fiscal é clara para todos os órgãos e não tem exceção. Mas eu concordo, na condição de líder do PSDB, eu concordo com o líder do governo, o deputado Bassocco, em retirar esse processo e tomara que efetivamente o governo do Estado faça a reunião necessária, né, conclusiva, para chegar num acordo com a Defensoria Pública para resolver essa questão. Como, por exemplo, ficou já acordado em inúmeras vezes, em outras situações, e que não houve cumprimento do acordo. Mas, se os deputados concordarem, por uma semana, semana que vem, se Vossa Excelência me permitir sugerir, fica automaticamente incluído na pauta de terça-feira da semana que vem o veto da Defensoria Pública. Muito obrigado. Consulto, senhores líderes, se alguém tem alguma objeção a retirar de pauta do projeto. A palavra, deputado Wanner Weber. Senhor presidente, nobres colegas deputados, deputadas, dois pedidos hoje de retirada de pauta, de vetos, mensagens de vetos que já estão maduros aqui nesta casa. Né? Um deles, concordei anteriormente, nem fiz defesa, a questão dos vinhos, que já inserido no CONFAS, então se consolida essa proposta. A questão da construção civil, temos uma reunião no dia de amanhã, na Fazenda, que também há uma possibilidade bastante grande de se buscar ali uma saída e um entendimento. Então, beleza, tirado de pauta. Agora, também retirado de pauta, uma vez como bem explanado aqui, explicado pelo deputado Marcos Vieira. Eu penso que poderíamos dar sequência. Agora, também não podemos deixar aqui ao líder do governo de não confiar no governo. Ele propôs, junto ao nosso líder do MDB, junto a alguns deputados, junto à Casa Civil, no dia de hoje, de propor, então, a retirada no dia de hoje. E se propôs a fazer a reunião. Mas que essa reunião, Bassocco, nosso deputado líder do governo, que ela possa acontecer no máximo uma semana. Que semana que vem, nesse mesmo dia da semana, nós possamos poder estar aqui debatendo e discutindo essa mensagem de veto. Não havendo nenhuma objeção, retirada de pauta. Esta presidência comunica e encaminhará aos destinatários, conforme determina o regimento interno, as seguintes indicações. Indicações de números 955 a 957 e 971 a 976. Fim da ordem do dia, passamos às explicações pessoais. Pelo tempo de até 10 minutos, fará uso da palavra o deputado Zé Caramori. Não, nós vamos abrir uma tribuna. Pepe, participe da reunião amanhã. Tem isso que eu vou aí. Está nessa reunião. Saudando o nosso presidente Mauro Nadal, permito-me estender a sua excelência, todos os demais membros da mesa, queridos amigos e amigas, deputados, deputadas. Uso essa tribuna aqui, caros pares, para fazer um registro a todos os catarinenses
de uma data comemorativa de grande importância. Hoje, dia 19 de setembro, o projeto A ONG Verde Vida completa 29 anos de história. Verde Vida, para quem é de Chapecó, para quem é do Oeste Catarinense, para quem é catarinense brasileiro, já ouviu falar e sabe da importância dessa instituição, que é uma associação sem fins lucrativos que atua desde 1994 na sustentabilidade ambiental através da coleta e reciclagem de resíduos, ofertando de forma complementar no contraturno escolar atividades artísticas, culturais, esportivas e de lazer, com um serviço de convivência e fortalecimento familiar, voltado para crianças e adolescentes em situação de vulnerabilidade e risco social no município de Chapecó. Atualmente, reconhecida de utilidade pública municipal, estadual e federal, com 160 alunos entre 8 e 17 anos, com oficinas socioeducativas que envolvem reforço escolar, desenvolvimento cultural e preparação para o mercado de trabalho. Essas atividades são importantíssimas para ensinar os jovens a conviver em grupo, ter responsabilidades e discernir o certo do errado. Presta um belíssimo trabalho reconhecido há muitos anos por toda a comunidade chapecoense, oestina e catarinense. Deixo aqui o meu abraço, o meu carinho, o meu respeito a todos os membros da instituição, a começar pela presidente Erna Maria Vezenic, que é da AABB, o vice-presidente Jaison Kessler, também da AABB, o tesoureiro Luiz Gonçalves de Carvalho, o diretor-tesoureiro adjunto Ednei Roberto Scalvi, diretor-secretário Paulo Ganser, adjunto Djalma Azevedo, os conselheiros fiscais Sérgio Lázari, Adriano Xarnobai, Gilberto José Mário, todos membros de instituições do município de Chapecó. Instituições que compõem a Assembleia do Verde Vida, Associação Atlética do Banco do Brasil, Associação dos Engenheiros e Arquitetos do Oeste, Câmara de Dirigentes Lojistas de Chapecó, Associação Comercial Industrial de Chapecó, Sindicato dos Hotéis, Bares, Restaurantes e Similares de Chapecó Região, Lions Clube Universidade, Lions Clube Chapecó, Associação Coral de Chapecó, Associação dos Bairros, dos Moradores do Bairro Bom Pastor, UNOESC, Universidade do Oeste de Santa Catarina, UNO Chapecó, Universidade Comunitária da Região de Chapecó, Rotary Clube Chapecó Leste, Sinduscom, Rotary Clube Chapecó, Rotary Clube Chapecó Oeste, Sindicato do Comércio Varejista de Chapecó e Região, SICOM, a EAGRO, Associação dos Engenheiros Agrônomos do Oeste de Santa Catarina, a SR, Associação de Senhoras de Rotarianos, Rotary Clube Chapecó Norte, Associação Pessoal Caixa Econômica Federal, Rotary Clube de Chapecó São Cristóvão. Essas as instituições que emprestam nomes para representá-los na ONG Verde Vida. Como prefeito de Chapecó, sempre fomos muito parceiros daquela instituição. Não é diferente das administrações anteriores e também da administração atual. É importante registrar este feito porque ela serve de exemplo para todo o estado de Santa Catarina e me permite, então, ao abraçá-los, abraçar uma das voluntárias que opera lá dentro do Verde Vida como professora, como orientadora, como colaboradora, uma das mais antigas, desde a sua fundação, portanto, há 29 anos, que eu estou falando de Lorena Maria Caramori Bolzani. E ao abraçá-la, dona Lorena, abraço a todos os voluntários, a todos aqueles que, independente de ter cargos na diretoria ou no conselho, estão sempre procurando fazer a sua parte, salvando vidas, tirando crianças do risco, tirando crianças em situação de vulnerabilidade social e introduzindo-os na sociedade, dando-lhes condições de aprender música, dança e outros cursos que podem prepará-los para uma vida profissional. Fica aqui, portanto, meu caro presidente Mauro,
meus caros parceiros desta jornada legislativa, o nosso reconhecimento, o reconhecimento do Parlamento Catarinense pelo belo trabalho realizado por essa instituição. Parabéns, Verde Vida, vocês merecem o nosso carinho, o nosso respeito. Senhor presidente. Ainda em explicações pessoais, pelo tempo de até 10 minutos, passo a palavra ao deputado Antídio Lunelli, mas antes ouço o deputado Tiago Zilli. Rapidamente, só para registrar, queria parabenizar o pessoal do ITI, o Tiago e o Romeu, pelo sistema, ficou rápido, fácil de usar. Parabéns. Antídio Lunelli, Vossa Excelência, tem um tempo de até 10 minutos, com direito à parte, se Vossa Excelência conceder. Senhor presidente, nobres colegas deputados e deputadas, a todos os catarinenses que nos acompanham os trabalhos pela ALESC, um assunto que me preocupa, que é a educação, é um dos temas que mais nos preocupa. Temos que pensar no futuro das próximas gerações. Nós temos que preparar as crianças e adolescentes para que possam construir um futuro melhor. Temos que dar oportunidade para que eles possam sonhar e se preparar. Para que nós tenhamos condições de fazer da escola um lugar onde estudantes enxerguem oportunidades e se motivem com elas. Pautado nessas ideias, eu protocolei nesta casa o projeto de lei número 358/2023, que inclui o ensino de robótica e programação na grade curricular das escolas de Santa Catarina. A proposta prevê que as matérias serão ministradas no horário regular de aula, com as atividades sendo abordadas de maneira transversal, com viés multidisciplinar. Além disso, também estipulamos a previsão de que, nos próximos concursos públicos da educação, estejam previstas vagas para a contratação de profissionais da área de tecnologia. Este projeto de lei foi inspirado em um programa da Prefeitura Municipal de Jaraguá do Sul, que administrei até março de 2022. Lá em Jaraguá do Sul, temos a Escola de Programação da Rede Municipal de Ensino. Além da aplicação da robótica, desde os anos iniciais, alunos do sexto ao nono ano têm aulas no contraturno de metodologias empregadas nas áreas tecnológicas para resolução de problemas, tendo acesso às diferentes linguagens de programação e a lógica de programação. Aprender a programação não é só importante para o futuro dos jovens, é necessário para o futuro de Santa Catarina e do Brasil. Tornar o ambiente escolar mais atrativo e mais interessante às crianças e adolescentes também é fundamental. Sabemos que o déficit de profissionais de tecnologia é um grande gargalo hoje no nosso país. Uma conquista feita pela Google, em parceria com a Associação Brasileira de Startups, calcula que até 2025 faltarão 530 mil profissionais na área no nosso país. De acordo com o estudo feito em 2022 pelo Instituto Locomotiva, apenas 15% das escolas brasileiras prevêem ao menos uma aula de programação e de robótica. Nas escolas públicas, a lacuna é maior, 13%, contra 21% nas instituições particulares. A inclusão de programação e robótica na grade curricular da Rede Estadual de Ensino em Santa Catarina não tem o objetivo de formar todos os estudantes em profissionais da área, mas sim de oferecer conhecimentos indispensáveis a todos os jovens.
Dominar tecnologia vai ser um diferencial para o estudante, independentemente da área que ele escolher, atuar depois, mais tarde. Porque uma coisa é aprender a usar a tecnologia rapidamente e outra coisa é criá-la. Nós que somos desta geração ultraconectada, sabemos como é difícil correr atrás do prejuízo. Por isso, é fundamental que, como deputados, como representantes dos catarinenses, a gente trabalhe para proporcionar às crianças instrumentos que vão capacitá-las a construir um futuro melhor para elas e para as suas famílias. Desde já eu peço o apoio dos colegas deputados e deputadas na tramitação deste projeto. Esta é mais uma iniciativa que traduz nossa preocupação em garantir o ensino público de qualidade e a formação de profissionais melhores preparados e mais motivados. Muito obrigado, senhores deputados, senhoras deputadas. Seria isso, senhor presidente. Ainda em explicações pessoais, pelo tempo de até 10 minutos, fará uso da palavra o deputado Matheus Cadorim. Obrigado, senhor presidente. Boa tarde a todos, deputados, deputadas presentes, quem nos assiste pela TV AL. Faço aqui um breve relato da nossa experiência na visita ao país Israel. Um país com um histórico de povoamento milenar, remetendo aos primórdios da civilização humana, mas como nação com menos de 80 anos de idade, 9 milhões de habitantes e um dos ecossistemas de inovação mais vibrantes do mundo. Este é Israel. Com um solo desértico, cercado de países, em sua grande maioria hostis à sua população, é um país que sofreu seguidas tentativas de invasão e seu povo de genocídio. Se defendeu muitas vezes sozinho e contra todas as adversidades venceu. A nação startup entendeu que, diante dos desafios geográficos e bélicos, seu único caminho era promover o conhecimento. Com um mercado interno pequeno, suas empresas pensam em soluções globais desde o início. Seu governo é acionista e sócio de milhares de startups, se beneficiando dos lucros destas empresas que inventaram soluções que todos nós utilizamos ou poderemos utilizar, como o pendrive, o stent para cirurgias cardíacas, o sistema de rastreamento por satélite, o GPS, o sistema de direção autônoma para veículos e o sistema antimísseis estão utilizados naquele país. Só para citar algumas das inovações. O país encontrou uma nova e riquíssima fonte de recursos de royalties para reinvestir em saúde, segurança, educação e infraestrutura pública. Em Israel, 11% da população trabalha diretamente no ramo tecnológico. O setor representa 20% do PIB e até 50% das exportações. Os professores universitários são incentivados a abrirem ou auxiliarem seus alunos a abrirem startups, sendo remunerados com ações e lucros destas empresas. Ou seja, pesquisas acadêmicas em Israel viram produtos e serviços inovadores, não se perdem esquecidos em prateleiras nas universidades. A missão na qual tive a honra de representar essa casa teve o foco de conhecer in loco os ecossistemas de inovação do país. Trago aqui algumas das ações objetivas e concretas que já desenvolvemos nesta semana que passou. Firmamos 2 venture capitals, ou seja, empresas e instituições focadas nos setores marítimos e clean tech, as empresas de inovações ambientais, para conhecerem e investirem em startups brasileiras. E isto já iniciou, as quais desde já convido os interessados a nos procurarem para maiores informações. Identificamos setores econômicos de grande valor para Santa Catarina, como frango, vestuário de banho e processados de frutas e verduras.
os quais encaminharei para o governo do Estado como indicação de parcerias internacionais. Israel tem tratado de livre comércio com o Mercosul, abrangendo uma lista de 9 mil produtos com facilitação de exportação para os produtos brasileiros e catarinenses. Abrimos porta de auxílio direto com a Embaixada do Brasil em Tel Aviv e com a APEX, a Agência Brasileira de Promoção de Exportações e Investimentos em Israel, para facilitar o procedimento de venda de nossos produtos através de um manual de exportações para Israel. Apresentaremos também legislação sobre inovação aqui para o Estado de Santa Catarina, baseada nas fórmulas de sucesso de iniciativas públicas que coincidem com nossa realidade para ajudar o Poder Executivo no lançamento de ações para o desenvolvimento do ecossistema de tecnologia aqui do nosso Estado. Um país que ergueu universidades onde só havia areia, antes mesmo de rodovias. Um país onde cientistas são tratados como celebridades e onde o empreendedorismo é incentivado desde a infância, assim como a educação financeira. Tem muito a nos ensinar. Mas, com certeza, e agradeço imensamente a oportunidade recebida, assim nós iniciaremos uma parceria muito benéfica à nossa economia e desenvolvimento humano do nosso Estado. Shalom, presidente. Não havendo mais oradores inscritos na sessão de hoje, esta presidência, antes de encerrar a presente sessão, convoca outra ordinária para amanhã no horário regimental. Está encerrada a presente sessão com autorização do deputado Antídio Lunelli.